seguir desfila o 16º Grupo de Artilharia de Campanha Autopropulsado, Grupo Visconde de São Leopoldo, fundador da cidade que leva o seu nome, onde são sediadas suas instalações. Glória, festa, Brasil! Organização militar diretamente subordinada ao Comando Militar do Sul, tem sua sede na cidade de Porto Alegre e desfila com duas subunidades. Encerrando o desfile das tropas a pé, o 8º Batalhão Logístico, com sede na capital do estado do Rio Grande do Sul. Cavalaria mecanizada desfila com 5 viaturas de transporte leve. E um presente de trabalho e operacionalidade.